Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje o passo a passo é dessa linda letra D. Olha, hoje eu vou estar ensinando essa letrinha D. Eu tenho muitos pedidos de letras, eu tô super atrasada, né, nos pedidos, mas devagarzinho eu vou fazendo, tá bom, pessoal? Olha que linda. Essa aqui eu usei a pérola número 4. Mas a que eu vou estar ensinando, eu vou estar usando a pérola amarela número 5. Eu estou usando a linha 35. Eu coloquei a linha na agulha, eu coloquei um braço esticado dá. E aí nós vamos começar. Vamos colocar três pérolas na linha. Olha, três pérolas na linha. E vamos cruzar a quarta pérola. Cruzar é uma agulha vem para cá e a outra vai para lá, ficando assim. Aí a gente cruza e puxa. Vai ficar essa florzinha aqui, ó. Essa florzinha de quatro. É chamada cabecinha de Mickey. Aí agora nós vamos colocar uma em uma linha, uma na outra linha e vamos cruzar a terceira. Uma em uma linha, uma na outra linha, vamos cruzar a terceira. Uma em uma linha. Uma na outra linha e vamos cruzar a terceira. E vamos puxar para o final da linha. Vai ficar assim. Uma em cada linha e cruza a terceira. Uma em cada linha e cruza a terceira. A gente tem que ter sete aqui, vamos ver. Eu conto a bolinha do meio, tá, pessoal? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Já temos sete. Vocês viram que a linha saiu aqui na ponta. Eu tenho que trazer a linha para essa segunda bolinha aqui, ó. Tá vendo que a linha tá na ponta, né? Eu tenho que trazer não aqui para a primeira, para a segunda bolinha aqui, ó. O que que nós vamos fazer? Vamos andar com a nossa agulha por entre as pérolas. Levei uma linha, agora vou levar a outra. Olha só, pessoal. Tá vendo? Ela tava aqui nessa pontinha. Eu pulei a primeira e vim para a segunda bolinha, tá vendo? Agora nós vamos trabalhar o seguinte. Essa linha que tá saindo aqui para cima é a linha de fora e essa que tá saindo aqui, ó, para baixo aqui é a linha de dentro. Então, na minha linha de fora, eu vou colocar duas pérolas e vou cruzar a terceira. Eu tô saindo, olha, eu tô aqui, ó, saindo dessa aqui. Eu vou passar a minha linha que tá pra dentro, dentro da próxima bolinha, aqui, ó, na lateral. Tá vendo? Olha. Aí uma linha saiu, olha como que a linha tá.
Agora, na minha linha de dentro, eu vou pôr uma na linha de dentro e vou cruzar a outra com a linha de fora, a segunda bolinha com a linha de fora. Nós vamos fazer, pessoal, essa parte aqui, ó. Aqui, a gente fez uma carreira só de cabecinha de Mickey. Aqui, nós vamos descer com duas carreirinhas. Na minha linha de fora, eu vou colocar duas pérolas e vou cruzar a terceira. Novamente, eu vou andar aqui, ó. Eu sempre vou andar na perolinha da lateral. Na minha linha de dentro, uma pérola e vou cruzar a segunda. Eu sempre viro, pessoal, eu já acostumei, mas se vocês não quiserem virar, na minha linha de fora, duas pérola e cruza a terceira. Vou andar na próxima aqui da lateral, ó. Uma na linha de dentro e cruzo a segunda. Na minha linha de fora, duas pérolas. E cruzo a terceira. Ando aqui na lateral. Uma na linha de dentro. E cruzo com a linha de fora. Duas na linha de fora e cruza a terceira. Ando aqui, passo dentro da minha da lateral. Uma na linha de dentro e cruza a segunda. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas na linha de fora e cruza a terceira. Ando na minha lateral. Uma na linha de dentro. E cruzo a segunda. Aqui, pessoal, nós já temos 8. Vamos contar a bolinha do meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, agora nós vamos para a última, porque tem que ter 9. Aqui na minha linha de dentro, aqui, ó, aqui tá saindo para dentro aqui, eu vou colocar duas. E vou cruzar uma terceira. Agora, nessa linha que tá saindo aqui, na linha aqui que tá saindo pra baixo, ó, eu vou colocar duas. E vou cruzar a terceira. Tá vendo? Nós fizemos essa pontinha aqui, ó. Tá vendo?
Agora nós vamos ter que trazer a nossa linha aqui para a ponta para a gente continuar, né? O que que nós vamos fazer? Andar com a nossa agulha por entre as pérolas até chegar ali na ponta. Então, pessoal, eu trouxe a linha aqui, ó, aqui pra ponta, tá vendo? Agora, nessa linha aqui que tá saindo pra fora aqui, ó, essa que tá saindo aqui pra fora, eu vou colocar uma pérola e vou cruzar a segunda. Aí, se aqui a gente colocou 7, aqui também a gente vai colocar 7. Uma pérola em cada linha. E vamos cruzar a terceira. Uma pérola em cada linha. E vamos cruzar a terceira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui nós temos 6. Então, agora, nós vamos descer para baixo. Então, na linha de fora, nós vamos colocar 2 na linha de fora e cruzar a terceira. Na minha linha de dentro, que está para dentro, eu vou colocar 2 e vou cruzar a terceira. Na minha linha que está para cima, eu vou colocar 2 e vou cruzar a terceira. Agora eu vou descer, vou fazer 5 cabecinhas de Mickey. Uma em uma linha e cruza a terceira. Uma em cada linha. E cruza a terceira. Uma em cada linha. E cruza a terceira. Uma em cada linha. Uma, duas, três, quatro. Aqui, pessoal, uma em cada linha e cruza a terceira. Isso. Fizemos 5 cabecinhas de Mickey. Essa minha linha que está saindo para fora aqui, o que que eu vou fazer agora? Eu vou emendar uma parte na outra. Essa minha linha que está saindo para fora, eu vou passar aqui, ó, na primeira aqui, ó. Aqui na primeira. Aí agora eu vou colocar uma em cada linha. E vou dar o meu nozinho. Fiz uma laçada, passei uma vez, passei 2. Eu dei o meu nozinho. Aí agora eu passo dentro da bolinha, puxo para esconder o nozinho. Vou andar com a minha linha mais algumas bolinhas e vou dar mais um nó para segurança, né? Nó nunca é demais. Dou um nó, faço uma laçada, passo uma, duas vezes, aperto, dou mais um nó.
Passo a linha dentro da bolinha, puxo, escondo o meu nozinho e corto. Pessoal, olha a nossa letra D. Não é difícil, né? É bem fácil. Para você fazer o chaveiro, você tem que ter duas partes iguais, né? Para você estar emendando aqui. Pessoal, para emendar é o seguinte, eu coloquei um pedaço de linha, isso aqui vai dar um metro, mais ou menos um metro de linha, coloquei nas duas agulhas, para a gente estar, eu vou começar aqui, ó, vou colocar na segunda bolinha aqui, ó, tá vendo? Na segunda. Passei uma agulha. Na outra agulha, eu ponho uma bolinha. Ó, eu tô nessa aqui. Aí, agora, eu vou passar a minha linha na segunda bolinha dessa outra parte. Uno as linhas e puxo. Olha, encaixou. Agora, eu vou pegar outra bolinha e vou cruzar. Uma linha vai pra lá e a outra linha vem pra cá. E puxo. Agora, pessoal, ó, a minha linha da direita eu passo dentro dessa bolinha. E a linha da esquerda eu passo dentro dessa. Olha. Vamos ver se vai dar para vocês entenderem. Aí eu puxo. Peraí que deu um... Olha, aí ela vai fechando, tá vendo? Ela vai fechando. Pego outra pérola, cruzo. Puxo. Olha, a da direita eu passo na bolinha da direita e puxo. A outra linha... Eu passo da esquerda e puxo. Olha, vai fechando. Então, você vai fazer isso em todinha a lateral e na parte de dentro também. Eu vou fazer e já volto. Pessoal, eu já tô terminando, ó. Eu tô aqui na reta final. Então, eu vou terminar aqui com vocês, ó. Vou cruzar uma pérola. Olha, eu cruzei essa daqui, ó. Essa daqui. Então, a linha que saiu pra cá, eu vou passar dentro da próxima aqui da lateral, ó. Aqui, dentro da próxima da lateral. E a outra linha eu passo do outro lado e puxo. Olha lá, uma linha em cada lado, olha lá. Agora eu vou fazer a última bolinha. Cruzo. Olha lá, preenchi todinho, tá vendo? Agora, pessoal, eu vou fazer aqui na parte de dentro, ó, porque a parte de dentro tem que fazer também e já volto. Pessoal, olha que lindo que ficou. Eu já coloquei a argolinha para o vídeo não ficar, né? Já tá muito longo, senão ia ficar mais longo ainda. Olha, eu coloquei ele assim, ó. Mas você pode estar colocando assim também, ó. Ah, é, que argolinha. Você pode estar adquirindo essa argolinha sem a corrente e fazer assim. Ou com a correntinha. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixe um like, deixe um comentário bem bacana. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Espero realmente que vocês tenham gostado e eu vou estar trazendo mais letrinhas, tá bom, pessoal? Tem muitos pedidos de letras, então logo mais eu vou estar trazendo mais.
Um beijo enorme no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.